Olha, essa é a Pop. Deixa eu ver. Com cuidado, vermelhinho. Sim. Com cuidado, hein? Olha ali. Não espanta. Espere, vermelhinho. Ouça, é melhor você esperar aqui ela voltar e recolhê-la na caixinha. Mas é exatamente o que eu ia propor. Agora entendo o ditado que diz: minha boca será um túmulo. É demais. Espere aí, não se mexa. Veja essa, quem é? Olha, é a Florinda, a mais meiga de todas.